Mas eu vou apertar o registro dessa vez, que é isso daqui, ó. Ó, sem o registro. Apertou o registro. Tá bom? Vou pegar o Ré agudo. E quando eu uso o registro, todas, se eu ficar apertando o registro, eu faço Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, da mesma forma, tá bom? Só que dessa vez eu vou apertar o registro. Então todas as notas vão ser agudas. Tá? Isso você usa para quando você for continuar. Ou seja, vou fazer agora desde o Dó grave até o Dó agudo. Vamos lá. Cheguei no Dó médio, agora vou continuar usando o registro. Tá bom? Dessa forma aqui, desse jeito, tá ótimo, tá certo, tá fácil e descomplicado para você aprender.